Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu estou num shopping diferente aqui no Metropolitano, na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. E aí, eu vim dar uma olhada aqui nas novidades, porque geralmente aqui na Barra chegam mais peças diferentes. E aí eu vou fazer um tour para vocês na parte da Marfino, que é bem na entrada da loja, mas eu posso dar uma passadinha lá no saldo para mostrar para vocês. Então, já se inscreva aqui no canal, deixa um like e sigam também no Instagram. Vem comigo! Bom, eu tô bem na entrada da loja, tá? Eu espero que a música não fique alta. Já de início tem um conjunto e essa bolsa aqui, ó, que tá maravilhosa. Eu vou deixar alguns links aqui na descrição do vídeo. E é o seguinte, caso vocês queiram comprar, não precisa colocar todos os links. Eu quero comprar 5 peças. Coloca um link e vai acrescentando que consegue usar o cupom, tá? Vamos começar com esse conjunto aqui, que eu não conheço. É uma blusa que tem essa textura. Ela tem uma transparência e tem esse detalhe aqui na lateral para não aparecer o sutiã. Ela tá parecendo que tem algodão na composição. Já vou ver. A blusa custa R$89,90. E ela tem 60% poliéster, 37% algodão e 3% elastano. É um conjunto com uma saia. Para vocês que gostam muito de saia, ela tem dois tipos de tecido. Esse aqui, aí vem esse com textura e embaixo, tipo um babado aqui. Ela fica assim, solta. É uma peça assim bem cara de primavera mesmo. R$179,90. Vem com esse cordão. Deixa eu ver, ele não ajusta não, tá? Ele tem elástico aqui na cintura, mas o cordão não ajusta, é só um enfeite e tem essa madeira. Eu achei, é uma peça bem interessante pra primavera e verão. Bota uma rasteirinha, ali embaixo tá aquela sandália que eu tô de olho, quero muito. Colocando essa blusa aqui por dentro, olha, fica como se fosse um vestido, fica bem natural, bem a cara da Marfino. Isso aqui você já conhece, essa bermuda também. Aqui que eu vi diferente, gente, foi essa jaqueta bomber, que eu achei de longe bonita, mas achei sem sentido, gente. Ela é toda furada, não sei que tecido é esse, ó. Ela é um bonito, assim, só para fazer uma peça statement. É isso, essa é a palavra. R$339,90. Ela é uma jaqueta só para fechar, arrematar o look, gente. Não é para esquentar nada, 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 nada. Ela... Cadê? Cadê a composição? 90% poliéster, 8 viscose e 2 elastano. Toda furadinha, tem o elástico aqui embaixo e o zíper. Uma peça diferente. Esse vestido aqui, vocês gostaram muito dele. Ele tem uma composição maravilhosa, ele é lindo, cara de rica. Bota uma rasteirinha, acabou. Olha essa blusa aqui, ó. Essa blusa não tem lá na Sulacap, não. Ah, eu lembrei até da minha avó com essa blusa. Gente, ela só se vestia assim, era uma fofa. Aproveitem a avó de vocês, porque tudo passa, né? Essa camisa tá bem bonita. Ela custa R$139,90. Ela é toda bordada aqui, ó. Linda, linda, linda. Eu tô na Marfino, mas eu vou dar uma volta nas outras, gente. 100% algodão, tá? Essa calça aqui vocês, eu já experimentei pra vocês. Eu vou mostrar aqui um pedacinho. Essa loja é bem maior do que a da Sulacap. Ah, essa parca aqui não tem lá. Eu acho... Ah, não, a verde eu acho que tem. Eu não me lembro qual é a cor que tem. Porque essa parca tem duas cores. Vem com esse cinto. Essa calça aqui eu já experimentei. Ficou bem bonita essa composição. R$259,90 essa parca. Linda. E vem com o cinto, tá? Outra peça que eu não conhecia é essa aqui, ó. Olha que peça bonita, gente. Pra quem gosta dessas blusas mais soltas. Olha que sofisticação. Quase não saiu. Tem aqui no braço, tem no punho. Olha que punho maravilhoso. Me lembra Que Rei Sou Eu. Eu acho isso aqui tão chique. A barra aqui também, ó. Olha como é lindo isso. Olha, aqui na barra ela é assim, ó. Toda furadinha. E ela também é um pouquinho transparente. 100% algodão. R$199,90. Linda. Essa blusa aqui, essa... É igual a essa aqui, tem branquinha também. Vamos ver essa aqui que tá mais fácil. Ela tá R$139,90. Também cheia de aplicações. Ah, esse aqui é aquele conjunto.
Aquele conjunto que eu peguei, ó. Tirei na minha retirada. Ainda não consegui usar, gente. Essa blusa. Deixa eu só ver aqui. 100% algodão também. Muitas peças de 100% algodão. Ah, outra peça aqui que eu não tenho na Sulacap é essa aqui, ó. Vou botar aqui pra vocês terem uma ideia. Marfino tem muita coisa, né? É um colete. Parece um suedine, tá? É o tecido que eles falam. Um suedine. Esse que eu peguei tá sem o preço. Mas ele é assim, ó. Não tem forro. Aqui abre. Deixa eu só ver o precinho dele aqui pra vocês. Ui, meu Deus, derrubei. R$259,90. Gente, eu sou o Didi. Eu sou o Didi, tá? Ai, eu quero botar isso aqui. Esse conjunto, eu tô naquela que eu peguei o blazer. Eu queria bem o colete com a calça, mas a calça é transparente. Eu tô quase pegando essa calça pra usar com aquela, sem ser a bermudinha, aquela mais comprida, capri. Olha o que eu achei aqui. Quem viu meu vídeo de comprinhas aí de saldo, viu que eu comprei uma blusa dessa aqui, né? De saldo. Olha, R$139,90 essa. Essa tem uns fios de lurex, ó. Dá pra vocês terem uma ideia aqui, ó. Um brilhinho sutil, bem bonito. A minha eu paguei 60 e poucos reais e com esse cupom aí de 20% vai dar isso aí, tá? Tudo aqui vocês já conhecem. Ah, essa camisa aqui vocês não conhecem. Cupom de 20% é pra... Vale muito a pena, gente. Que camisa bonita. Ela é transparente, ó. Bem transparente. Então tem que usar uma blusinha por dentro. Quem não gosta de transparência, R$179,90. Aqui são blusinhas de malha simples, tá? Só que tem um bordado. R$89,90 e tem essa amarração aqui. Eu não gosto dessas blusinhas. Vamos rodar aqui. Deixa eu ver. Essa loja é bem grande. Ah, gente, uma coisa que eu queria muito, essa aqui, esse conjunto aqui. Quem me acompanha sabe que eu amo isso, né? Olha essa calça, gente. Ela é 100% algodão. Olha aqui embaixo. Aí ela vem... Acho que o forro é aqui, ó. Eu ainda não experimentei isso aqui, não. O forro é aqui. É R$199 cada peça. Tem a camisa e tem a calça. A camisa também é toda furadinha, só que... As petiola ficam aqui, né? Então eu acho que não precisa usar a camiseta aqui por baixo, não. Mas eu achei isso aqui bem chique. Eu vim aqui no shopping gravar sábado. A bonita que vim sábado. Mas o shopping tá cheio, né? Esse vestido aqui eu experimentei, gostei bastante. Ah, uma outra coisa que é nova, que eu não conhecia, é esse conjuntinho aqui. Vocês sabem que o azul, esse azul mais esmaecido, é essa palavra? Tá super em alta, né? Ele e o amarelo manteiga. Esse blazer aqui, ele é todo forrado, também no azul, acho que fica muito interessante. É R$299,90. Ele não é aquele blazer estruturadíssimo, não, tá? Ele é mais molengo. O shortinho não é também short muito curto, nem aquela bermuda comprida. Tem esse detalhe aqui de martingale, tá vendo? E tá R$159,90. Mas eu achei lindo. E essa blusa aqui de renda, eu acho uma coisa tão chique. Vou ver se tem ela ali pra ver o preço. O look tá assim, ó. Ah, ela tá aqui, a blusinha. Outra coisa que eu reparei aqui é que tem mais variedade de bolsas. Cadê o preço dessa blusinha? Tá R$119,90. Achei ela linda. Bom, pra lá não tem nada assim de diferente. Agora pra cá tem esses vestidos de tricô que não tem lá. São longos, mas são de camiseta. Tá R$179,90. Esse aqui, maravilhoso. Eu já tenho o meu. R$259,90. Ele tem uma composição também ótima. Ah, aqui tem diferente essa calça, ó. Essa calça tá R$219,90. É aquele jeans bem molinha, Liocel, é isso? Ah, eu não lembro o nome desse jeans. Mas é uma pantalona linda. Linda, linda, linda. Esse conjunto aqui também. Esse conjunto eu também não conhecia. É uma jaqueta. Deixa eu só ver. R$279,90. Com uma calça.
A calça tá R$179,90. Deixa eu só ver a composição dela. Deixa eu ver que tá ruim aqui com o braço só, hein? Ah, tá. Liocel algodão. Ah, composição boa. A calça, ela tá. É, roupa preta é mais difícil, né? Parece uma sarja, assim, pegando. Não parece liocel. Gente, aqui eu vi duas calças que eu tô apaixonada. Uma é essa aqui. Ela vem com esse cintinho, tá? Mas achei esse tamanho 40 grande. Uma delícia o toque dela. Não sei nem o preço dessa calça. Ah, tá aqui. Não, tá sem preço. Ah, tô vendo aqui. R$199,90. E essa outra aqui. Olha essa calça aqui. Que coisa linda. Achei a cor dela e ela deve vestir super bem essa calça. Ela tá também R$199,90. Olha que calça bonita. Essas duas calças não tem lá. Então, nem essa aqui, ó. Eu também ainda não experimentei. Ela é tipo aquele conjuntinho da Marquino que eu tenho, só que de shortinho. Veste super bem. Também é R$199,90. Ela desce assim mais cenoura, essa aqui. Tá embaçando por causa da luz. Aqui são blusinhas. Vamos pra bolsa. Aqui é bolsa preta. Eu quero mostrar essas aqui, ó. Gente, se eu tivesse hoje retirado, eu não sabia nem o que ia fazer. Porque eu amei essa, que é 259. Alguém abriu e deixou ela aqui assim, ó. Ela é grandinha. Essa aqui eu tô passada, amarrotada. Essa aqui é R$159. Gente, é uma bolsa que combina com tudo. Essa é a coisa mais linda. Essa, eu vou falar uma coisa pra vocês. Essa bolsa aqui, de todas ela, que pra você trabalhar, pra levar sua carteira e chave, essas coisas, ela é muito bonita, essa bolsa aqui. Aí tem ela marrom e tem esse tom aqui, ó. Um verde, oliva. E olha essa aqui, que coisa linda essa aqui, gente. Essa aqui tá a cara da Zara. R$159. Essa aqui é R$179. Eu, louca de bolsa, gostaria de ter todas. Todas as bolsas aqui são mais... estão mais diferentes. Essa aqui é R$179. Eu gosto de bolsa clara, mas essa aqui... não sei. Não amei. Gostei, mas não amei. Essas aqui... R$179. Branca, dourado e preta. Deixa eu ver se tem mais alguma outra. Não, mochila não. Essa aqui também é nova. Marrom, a café. Vem com essa carteirinha, R$199. Eu tô enlouquecida com essa bolsa aqui, ó. Essa, R$199. Gente, isso aqui tá coisa linda. Aqui são as basiquinhas. E lembrando que meu cupom tá pegando no saldo, tá? Tá pegando no saldo. Aqui é pijama. Pijama. Eu tô meio perdida aqui, tá? Aqui é tudo de biquíni que tá na promoção. Eu olhei esse aqui de longe, olha que coisa linda. R$69. É um P. Olha que biquíni bonito. Mas tá faltando a alça. Muito bonito. Olha a moda praia. Quem gosta de maiô aqui, ó. Tá R$179,90. Ele é bem grosso esse aqui, tá? E eu achei isso aqui chique demais. Até enrolei a língua. A saída de praia, preta, linda. E esse sutiã aqui, a calcinha tá aqui embaixo. O sutiã tá R$99, a calcinha R$79. Agora deixa eu ver o preço aqui da saída de praia. Tá R$119. Muito bonito. Ah, deixa eu mostrar esse aqui. Aqui é a parte da Blue Steel Festa, né? Aqui tem esse detalhe da festa. Aqui, pra quem vai passear. Esse blazer tá R$99. Ó, é um blazer da Blue Steel que sempre tem, que tem o braço enrugadinho, 99,
bem em conta, hein? Bota 20% disso aí que você vai pagar bem barato. Uma sainha transpassada. Achei bonita essa bomber aqui. É toda forradinha, com paetê. Tá R$239. Bem bonita. É, aqui é aquela linha mais básica. Aqui tá tudo a promoção, ó. Deixa eu dar uma passada na promoção pra vocês terem uma ideia. É que tem coisa que não remarca, não botam a etiqueta. Tipo, esse aqui tá com etiqueta. Um tricôzinho, tá R$99,90, ó. Uma blusa de tricôzinho. Ah, o blazer igual o meu. Tem aqui, ó. Metropolitano, pra quem é do Rio. Ainda pode pedir, ó. Tá R$99,90. O meu é P. Tem 6 peças aqui. Dá pra comprar no site que eles entregam. Esse aqui, ó. R$139. Nossa, esse aqui é mais pesado, hein? Ó, é, tipo, é estilo aquela que eu acabei de mostrar. Só que essa é bem mais em conta, ó. Bem festival essa jaqueta aqui, hein? É, chegou no Rock in Rio aí, ó. Bem bonita. Gente, tem tanto vestido. Esse aqui também achei tão interessante, né? Olha que lindo isso, gente. Não sei nem onde eu vou comer. R$69 é sem manga. E R$99 é com manga. Aonde eu vou com isso? Não sei. Vários vestidinhos, ó. R$99. Esse aqui tá sem preço. Esse de coração. Não remarcaram? Não quiseram remarcar. Mas tem muita blusinha, ó. Blusinha basiquinha R$29,39. Essa aqui, ó. Olha aqui como é baratinha. Tá R$19,90 essa. É canelada assim pra bater, pra ir pra faculdade. Até peguei aqui paninha pra ver se ela quer. Ah, o macacão R$219. Esse não achei barato. Esse tá caro ainda. Esse aqui tá R$159. Dá uma amarração aqui atrás, ó. Eu queria saber o preço desse vestido aqui, que eu acho ele lindo demais. Ó. Só que esse aqui é GG. Ele tem uns detalhes. Ele já é mais antiguinho. Ele é um franzido. Acho que ele deve ficar bem bonito no corpo. Tá aqui na promoção, mas eu não sei o preço. Ó. Bordado. Esse é o GG. Deixar aqui. Mas tem muita coisa aqui legal, ó. Tem um... Isso aqui é o quê? É porque a promoção fica toda amassada, né? Ó, um vestido aqui meio de cetim. Tá R$139. Eu não sei. Eu acho que era o preço dele mesmo. Aí quando bate lá no caixa, bate mais barato. Aqui botaram a partir de R$29,90 as camisetas. Ah, essas blusas aqui, ó. Dá pra gente usar agora. Tá por R$49,90. De manga longa. Aquele estilo meia. Ai, ui, tá com no chão o negócio. Essa aqui... Tá R$39,90, ó. Essa aqui é um estilo... Aquela que estica bastante. Vou até pegar pra Aninha. Vou pegar pra ela porque ela vai trocar uma peça. E essa cor é diferente, né? Levar uma PP e uma P. Aí eu fico assim, ó. O povo tá me esperando aqui e eu tô aqui assim, catando uma blusa pra ela. Bom, vamos lá. Aí eu, ó. Aí eu. Com as blusas, ó. Até ficar bonita aqui também no meu look. Mas eu botei a mesma roupa que eu botei ontem, gente, que eu tava com pressa. Essa aqui é a Blue Steel, também mais festa, né? Tô na parte de festa. Olha que blusa bonita. Meio rosé. R$89,90. Aí o amarelo, ó. Vestido amarelo, bem interessante. Nossa, o tamanho da fenda. R$199. Cheguei aqui na parte da a Collection e achei esse conjuntinho que tá bombando aí na internet. É uma saia de viscose que ela tem uma prega aqui na, ó. Só nesse cantinho. Quem gosta de mini saia não tá querendo focar. Foca, me ajuda. Tá R$159,90. Ó. Botar assim pra vocês terem uma ideia, ó. É linda, tecido bem gostoso. E aí tem a jaqueta bomber dela, que é uma, aqui embaixo é balonê. Achei a jaqueta linda. A saia eu não uso, tá? E achei ela bem grandinha. Essa aqui é um PP.
Aqui a manga é balonê e aqui embaixo também é um balonê. Ela é forrada. Deixa eu ver o preço dela. R$239,90. Agora uma coisa que eu achei muito, muito bonitinho, também tá super em alta, esse aqui é vestido gola polo. Eu nem gosto, né? Gente, ele é um tecido assim bem grossinho. É, tá R$199,90. Acho que é um preto isso aqui, gente. Aí vem esse detalhe do bolsinho. E ele deve ficar, deixa eu ver aqui na minha frente. Ó, esse aqui é um PP. Pra mim teria que ser um P. Ele tá ficando ali no meu joelho. Lindo. Achei lindo. Esse sapato aqui, a parte de sapato é lá em cima. Mas esse sapato aqui, com laço, é novo. Deixa eu ver o precinho dele, que ele tá sem preço, é isso? Deve estar aqui. É um sling bag com 199, com um laço de veludo. Muito bonito. Gente, eu consegui garantir essa aqui minha, ó. Aqui na loja só tem essa, G. Ela é R$139. Agora com cupom de 20% vale a pena. Tem muita coisa aqui diferente, ó. Esse short saia aqui eu ainda não tinha visto. Tá R$179,90. Bonito. Essa camisa também tá fazendo maior sucesso. R$159,90. Ela que tem atrás a parte branca. Essa eu experimentei. Os dois juntos fica bonito, ó. Adoro vermelho com azul, né? Repararam? Essa camisa aqui toda cheia de aplicação também tá R$199,90. Bonita. Gente, shortinho, ó. Tá aqui. Tem muita coisa interessante. Essa aqui tem lá. Ah, esse colete. Isso aqui me chama a atenção, gente. Olha que colete chique. É um colete que não é nem alongado, não é nem curto. Chique demais, hein? Será que tem alguma parte de baixo pra combinar com ele? Não tô vendo aqui, não. Tá R$199,90. Que lapela perfeita. Pra usar assim fechado? Olha que lindo isso. Olha, ele ainda tem a textura. Olha que lindo. Todo forrado. A Collection arrebenta, né? Isso aqui é um vestido longo. Parece ser um poliéster, R$179,90. Eu não achei aqui, foi aquela blusa do lacinho. Ah, essa calça aqui é ótima. Ótimo. Ela tá sem preço, mas ela vem com esse cinto aqui. A calça cenoura, né? Tá sem preço. É R$179,90. Eu já tinha mostrado ela. Esse aqui é um short novo de PU. Ele tem esse detalhe aqui de preguinha. Ai, que coisa linda essa blusa, gente. Olha aqui. É um rosa com branco. Balonê. Balonê veio com tudo. R$159,90. Linda. Essa calça é igual àquela preta que eu acabei de mostrar. Fechadinha. Não tá muito linda esse aqui. Ai, desculpa, gente. Eu mexi em roupa com tossi. Essa jaqueta é igual a minha. Tá R$239,90. Aqui é um body. Gente, que body bonito. R$139,90. É um body de modal. Lindo. Grosso. Essa calça. Olha que interessante essa calça aqui. É a tal calça que eu estava procurando. Achei sem querer. Eu tem uma fissura com calça de azul marinho, né? É uma calça que ela larga na perna e aqui embaixo ela tem esse ajuste com um botão. Tava louca pra experimentar essa calça aqui. R$159,90. Olha como essa calça é grande, que essa aqui é 34. Então, pra quem veste aí pouquinho, ó, 34. 34, mas ela tem uma forma grande. Um coletinho nessa cor vinho. Vinho, não. Cor da moda. R$159,90. Esse short aqui eu também não conhecia. De alfaiataria. R$119,00. Aqui tem bastante tamanho pequeno.
ao conjunto de tweed. Eu acho que eu não tinha mostrado essa parte aqui, não. R$179,90 saia. E R$299 a jaqueta. Agora, vamos ver aqui um pedaço da promoção. Aqui eu vou dar uma passadinha rápida, que tá muita promoção. Então tem calça aqui, ó, tá escrito ali, a partir de R$59,90. Eu vi uma aqui de R$79,90. Achei essa aqui linda, que é uma wide leg, tá R$99,00. Gente, só vocês colocarem aí na lupinha, tá? Entra no link meu, coloca na lupinha, o que vocês quiserem. É só acrescentar no carrinho que vai entrar os 20%. Essa tá R$79,00. Eu até agora não vi nada, nenhuma calça aqui por R$59,00, tá? Eu vejo muita de R$79,00 e R$99,00. Outra. Tem muita calça. Até essa de aplicação aqui, ó. Tá R$139,00. Essa aqui tá R$79,00, ó. Ela é uma calça de PU flare nesse tom. Só tem ela também. Saia R$99,00. Essa calça aqui, eu lembro que eu experimentei. Essa calça é muito boa, gente. É R$119,90. É de Lyocell essa calça. Essa aqui é uma saia. Gente, essa saia é um espetáculo. Tá R$139,00. Então tem muita coisa interessante aí pra vocês aproveitarem. Essa calça aqui, eu não sei o preço. R$139,00. Ó, vestido, esse vestido aqui, quem ama coração se joga. É tipo setinha, ó, tá R$99,00. R$99,00 esse. É muita coisa. Tem dele no preto, rosa, preto. Tem... Ah, esse aqui eu acho muito legal. É uma chemise, tá sem preço. É linda. Linda, linda, linda essa aqui. Ela tem um conjuntão. E ela tá no tom aí da moda, tá? Ela tem uma calça que combina. Tá desfocando, gente. Aqui. Muito bonita. Vou até separar. Vestidinho de malha. Esse aqui tá... Quanto? Tá R$99,00 esse aqui. Esse. Que eu já fiz até provador dele. Tem várias blusas, gente. Várias. Essa aqui, eu acho que ela vale muito a pena. Ela tá R$59,90. Olha que blusa bonita. É essa aqui e essa aqui. Olha que blusas bonitas. R$59,90. Ó. É isso. Ainda tem essa aqui que é uma gracinha. Tá R$59,90, ó. É daquela da Cortelli. Essa é um rosé. Então, aproveitem aí o cupom. Que eu nem sabia que ia entrar esse cupom aí com 20%. E é isso, gente. Vou finalizar esse tour gigante, que essa loja é gigante, e eu não filmei tudo não, tá? Tô com a luz aqui na minha cara. Então, se vocês amaram esse tour, já deixa o like aqui pra mim, manda pras amigas e aproveita o cupom, tá? Tô correndo aqui com vocês. Então é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus e falem, coloca aqui pra mim, Metropolitano, que eu vou saber que você assistiu o vídeo todo. Tchau!